Se hoje é domingo de manhã, então é dia de Oxplay e tô aqui no jogo Pingo. Isso mesmo, o jogo do Pingo. Esse jogo ele acabou saindo somente no Japão, então ele não ficou muito conhecido aqui pra gente. E bem que ele podia ter saído aqui, porque ele fez bastante sucesso aqui no Brasil, na saudosa TV Cultura. Mas sem enrolação, vamos lá. Vamos pro jogo. Eu normalmente corto esses loads e tudo, mas esse aqui, os stream leak dele ali, tá bonitinho. Vou deixar pra vocês verem. Eu acho muito bom isso, cara. Eu sempre tenho a impressão que eles estão resmungando e xingando o tempo inteiro. Porque eles têm a língua própria dele, né? O pinguinês. E você que tá assistindo esse vídeo, se você assistiu esse desenho na TV Cultura, fala aí. Esse desenho, a animação dele é feita em massinha, né? Não sei se vocês lembram. Eu acho que encaixa muito bem nesses gráficos 3D do PlayStation 1, velho. Vocês acham que combina ou não? E é muito interessante que você tem que interpretar o que eles estão dizendo, que você não entende, então você mais ou menos tem que interpretar. E aqui tem um mapinha também, que dá pra você ver onde tem que ir. Esse jogo ele é point and click, eu vou mostrar ele bem pouco nesse vídeo, mas eu queria muito apresentar ele pra vocês. Eu tenho que ir lá pra fora pra pescar com a foca, mas eu vou ficar aqui dentro e mostrar aqui alguns comandos pra vocês. Tem o clássico dele, né? Ele faz altas caras e bocas, né? O Pingo é o rei disso aí. E eu vou aqui pra frente, que aqui tem um toca-disco. Vamos pôr pra tocar? Sempre parece que eles estão xingando. Olha lá. Meio que eu que fiz isso aí agora, né? Mas parece que eles estão xingando. Mas beleza, eu vou sair aqui pela porta logo. Eu posso interagir também com o irmãozinho dele, né? O irmãozinho mais novo. Mas não vou interagir, não. Eu vou logo lá fora pra mostrar um pouco mais de coisa pra vocês. E parece que eu tô assistindo, né? Até um episódio do Pingo aqui. Eu fui pesquisar a origem do Pingo e ele é uma animação da Suíça. Né, foi inicialmente feito ali em 1990. E depois teve outros países que adquiriram o direito dele também. A Inglaterra adquiriu. E por último, o Japão, cara. Até acho que 2017 o Japão fez alguns episódios de Pingo. Cada vez ele reage de um jeito diferente, né? Então você explorando o mapa, você vai descobrindo essas coisas ali. Malandro ali. O peixe tá secando ali. Ele vai lá e comeu. O Pingo ele é bem malandro, mas na série. É bem engraçado. Ele faz muita besteira também. É um negócio que veio várias gerações, né? Você vê que é uma série dos anos 90. Então ela cobriu várias gerações. Inclusive pegou a minha, né?
A minha geração também, eu lembro quando era criança e passava pingo já. Daí a foca. Eu meio que falo aqui por cima do jogo, meio que vai atrapalhar um pouco as falas deles, mas não dá pra gente entender nada, então não tem tanto problema assim. É, aqui tá mostrando a foca, eu tenho que ir lá, aonde que ela vai pescar, e fazer um minigame de pesca lá. Basicamente é um jogo de point and click e um jogo de minigames, esse aqui. Eu sinceramente não sei o quanto que esse jogo vai desenvolver, tá? Mas ele é bem simples mesmo e pelo pouco que eu joguei aqui é super fácil. Então eu acredito que ele é só uma pegada infantil mesmo. É um produto infantil, né? Então, bora pra cá. Esse aqui só saiu pro Japão, apesar de estar em inglês, né? Muitos textos aí, tá em inglês, saiu pro Japão. Talvez até para as crianças aprenderem inglês também lá, né? Imagino eu. Aqui nós podemos entrar no menu, acessar o mapa pra ver onde que tem que ir. Aqui tem itens também. Inclusive esse negócio verde ali, aquele alface, vou chamar de alface. Foi a mãe dele que deu, né? Eu vou seguir aqui no rumo da placa. A placa tem um desenho, tá? Tem aquele cara ali, eu não vou conversar com ele. Eu vou seguir direto, porque eu queria só apresentar aqui o jogo pra vocês e matar aquela nostalgia desse desenho que passava... Passou em várias gerações, né? Pra várias épocas, inclusive. Eu não duvido que passe até hoje isso aí. Em algum lugar. Aqui tem um iglu todo quebrado. Dá pra interagir com ele aqui? Dá. Ó. Será tipo uma cegonha aquilo dali? Eu acho que tem, eu lembro de um episódio que, se eu não me engano, foi a cegonha que trouxe o irmãozinho dele. Eu lembro de algo assim. Minha memória é meio vaga com esse desenho, porque tipo, nossa, tem muitos e muitos e muitos anos que eu não assisto. Então, só tenho reflexos de alguns episódios. Bom, aqui já tem um alface pra pegar. Dá pra interagir com ele e pegar. Ué, não por quê, filho? Não entendi. Talvez eu não tava muito em cima dele, né? E aqui é onde que começou o jogo, né? A introdução. Tá vendo o barco do cara quebrado ali atrás? E nós temos que basicamente imaginar o que que tá acontecendo na história. Isso, esse desenho é tão legal porque... eu acho que pra gente, quando era criança, assistir isso aqui, né? O desenho, agora eu tô jogando o jogo, mas enfim. É tão legal porque ele aguça a curiosidade. Será o que que tá acontecendo? E você fica imaginando, né? O que que eles falaram? O que que tá acontecendo? Tem só alguns balãozinhos que... Tenta indicar mais ou menos o caminho pra você seguir, pra você imaginar. Mas é um desenho que inspira muita imaginação, eu acho, da criança. Finalmente cheguei aqui na foca. Tem um episódio com essa foca. Se eu lembrar, eu vou tentar deixar na descrição pra vocês. Se eu lembrar, e achar aqui no YouTube, tá? Que eu rio demais, né? E aqui eu vou fazer agora um minigame da pesca, né? Só ver se dá pra interagir com outra coisa aqui. Acho que vai ser só com a vara de pescar mesmo. Não dá pra interagir com o balde. Acho que dá pra conversar com o bichinho aqui. Ah, tem uma animaçãozinha legal. Ainda bem que eu vim ali pra clicar. Esse Ping, ele fez bastante sucesso. Ele teve 156 episódios. E agora tem um reboot, né, japonês que eu citei. E é isso, vamos aqui pro minigame de pesca, agora. Engraçado que ele tem essas letras em japonês, né? Mas tem várias em inglês também, então é uma mescla. Bora pescar aqui. Eu não entendi muita indicação ali, mas... Pelo que eu sei ali, eu acho que eu tenho que ficar na barra azul, sabe? Pra pescar. Porque ele vai subindo se eu não aperto o botão. Eu tinha testado aqui antes do jogo, pra ver se valia a pena trazer pro canal. Acho que só pela nostalgia vale a pena. Porque eu só tenho que ir apertando o botão no círculo rapidão, né? E tentar, acho que deixar no azul. Eu acho que é isso, cara. Deixar no meio, sei lá. Aí, tá vendo? Eu pego, conto um peixe. Sendo que eu tenho 4 desses alfaces, né? Acho que era 4, né? Tá marcando 3 ali, mas acho que são 4, porque eu ganhei um da mãe também. Então vou tentar pegar os 4 peixes aqui. E aí, o jogo é... E o jogo é simplesmente isso, você fazer essas missõezinhas e esses minigames. E eu acho muito legal simplesmente pela nostalgia. Se você que acompanha meu canal assistiu ele, deixa aí nos comentários. Eu vou gostar muito de ficar sabendo se esse desenho foi marcante pra mais pessoas, assim. Conheço alguns amigos também que assistiam na época e tal. Então, são desenhos que passam gerações, né? Várias e várias gerações. Eu fico me perguntando, será que passa desenho ainda na TV Cultura? Se alguém souber, me fala aí, por favor. Mas faz tanto tempo que eu não assisto TV, que eu não faço a menor ideia.
né? Assistiu muita coisa pela TV Cultura, Castelo Rá-Tim-Bum, esse próprio Espinho aqui, as histórias do Velho Urso. Era muita, muita coisa legal que tinha na TV Cultura. Eu tenho mais um aqui. É os quatro mesmo, igual eu falei. Tava marcando três ali em cima, né? Acho que não teve uma hora que marcou quatro, não. Sei lá. Começou a falar e eu já não prestei atenção muito na gameplay. Mas é super simples, tá vendo? É um jogo bem pra criança mesmo. Mas eu, sinceramente, gostei muito por ser o Pingo, né? Eu acho muito legal. E ele combinou muito, igual eu falei. Ele era feito em massinha. Eu acho que com esses gráficos dá super certo. Esses gráficos de PlayStation 1 aí. Ficou super bonito. E é isso. Peguei todos os peixes ali. Foquinha ficou feliz. Espero que vocês tenham gostado, galera. Só queria mostrar esse jogo pra vocês. Eu acho, acredito que muita gente aqui não sabia da existência desse jogo. Muito obrigado pela companhia. Até mais.